O Peninha disse que ele queria muito explicar aqui agora por que que ele, sendo rebelde e tal, assinou um contrato milionário com a Disney. Essa era. Não. Tu quer explicar para o pessoal? É com o Zeca. Primeiro, qual é o meu apelido? Peninha. Já foi ver a origem do Peninha e Pena de falou assim. aluguel, pena de aluguel. Exatamente. Primeiro, me vendo fácil. Segundo, a origem do Peninha, falando sério. A origem do Peninha tem até na Wikipedia em inglês. O cara que criou o personagem Peninha, que só é sucesso na Itália e no Brasil, é um fracasso nos Estados Unidos, diz que criou em homenagem à geração Beat. Só tinha careta no universo Disney. Precisava um doidão, criou o Peninha. É uma boa. E aí, Os segundo. mais jovens nem sabem quem é o Peninha. O Peninha Não, era um não. personagem da Disney e Ninguém tal, mas. sabe quem é o Peninha. Não estou falando no microfone. E segundo, qual é o outro retrato brasileiro mais típico criado pelo Disney? O Zé Carioca. Mau caráter, macunaímico, sem vergonha, inconfiável, personagem da Disney. E aí eu fui convidado para escrever Zé A Carioca conta a biografia. história do Brasil. Olha só. Ficou bom. Podem comprar, custa R$ 149,90, né? Não, não precisam comprar, sabe por quê? Porque eu não ganho nada. Sério, Uma venda. a Disney não paga direito. Sim, mas eu já ganhei adiantado. E aí, não, sério, a Disney paga adiantado e não paga direitos autorais. Aliás, a Disney é filha da puta pra caralho, né? E aí, não, sério, precisa ver, tem um código, tu sabe melhor que eu. Meu querido irmão trabalhou para a Disney, precisa ver, não pode nem dizer puta que pariu, não pode nada. E aí não podia a palavra ganância. Tu acredita? Digo, mas é a pedra angular de você. Não podia a palavra ganância. Não pode morte, ninguém pode morrer, não pode acontecer nada. Não pode ter pai e mãe também, né? Só Não tio pode ter pai e tia. e mãe, só tio e tia. Porque. Hã? Praticamente um Roberto Carlos. Exatamente, só que com perna. É. Acho melhor a gente começar com isso. Não, mas. Primeiro, eu ia fazer a minha saudação, que é bem-vindos, caros amigos e baratas inimigas. Não é boa essa, não? Criei Porra, esses logos muito para bom, caros muito amigos e bom. É baratas bom, inimigas. é bom, é bom. Vocês não gostaram? É bom. E tá cheio de barata inimiga por aí, né? Não aqui, que sempre foi um polo libertário. Sempre, 24 anos. É. Não, e hoje teve essa infeliz coincidência, né, da morte da Rita Lee. Ah, uma salva de palmas para a Rita Lee. Começou a carreira aqui. Porto Alegre? Não, mas os Mutantes fizeram um show Fizeram, aqui. fizeram. Quando nós éramos jovens. É verdade. É. Mas. Sim. 77. E eu estava lá. E o Teatro Leopoldina fechou, né? Como vocês sabem. É um prédio horroroso. E na entrada tem um hall gigante vazio. Eu não vou dizer o nome do cara, mas tu sabe quem é. A família é dona. Aí o cara lá tem uma agência de propaganda, me chamou lá para não sei o quê. Eu me vendo fácil, Eu mas, sei. né? Aí cheguei lá e disse pro cara, é aqueles prédios que para entrar os caras te fotografam, não sei o quê. Eu disse, pá, não fiz exame de fezes. Às vezes não pode entrar sem exame de fezes. Prédios inteligentes, eles chamam assim. Daí tá, subi no prédio depois de ser fotografado. Lá, lá. Disse pro cara, tem um hall gigante todo vazio. Por que que a gente não faz um memorial pra porra Do do teatro. Teatro Leopoldina, que depois foi o Teatro da OSP, onde eu vi o Ravi Shankar, em 1972, onde eu vi o. Não, não, não. Ele disse: a gente não quer chamar a atenção que aqui foi o teatro. Ou seja, eles Ah, não sabem. quer chamar a É, atenção. claro que não. Eles derrubaram, destruíram. E quanto me... Antônio Gades, fomos lá. Antônio Gades, exatamente. Com o Carlos Saura, a Laura Del Sol. Dançou, Antônio Gades dançou a Carmen do Bizet, dirigido pelo Carlos Saura lá, Ravi Shankar, Charlie Parker. Cara, vocês são jovens, perderam tudo. Depois que vocês nasceram, não aconteceu mais nada. Nem os Mutantes, vocês viram? Esses dois jovens aqui estão já tristíssimos. Tá. Deve ser horrível ter nascido tarde, né? Deve ser. É. Deve ser.